Vamos lá, tava falando no mudo, tá bom? Bora, bora lá, vamos lá. Mais uma livezinha de FP. Bora fazer a segunda parte aí do evento 4 de julho. Tá faltando pegar uns robalo branco histórico pra gente poder completar aí o evento, né? Deixa eu ver o que tá faltando. É, faltando mais três só, né? Pegue com o Salute, com a ninfa Salute. Belezinha. Vamos ver se a gente termina aí, porque aí depois a gente faz um outro videozinho. Tava a fim de jogar um pouco Biomutante. O pessoal tinha comentado ontem na live. Deixa eu pegar o cabelo aqui no meu teclado aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer rapidinho essa aqui. Deixa eu ver. Faltando 3 de 4. É, deixa eu ver, tem que disparar aqui os 50 canhões aqui para pegar esse molinete aqui, né? Eu não vou ficar pegando os lagos, não. Isso aqui vai ficar pro ano que vem. Eu vou ficar passeando pra lá e pra cá, não, gastando. Se a gente for no mapa lá, eu vou disparando. Se não, paciência. É, deixa eu ver se eu tô com a ninfa aqui. Deixa eu ver se eu estou com a ninfa aqui. Ninfa Salute Ninfa, né? Salute Ninfa. Ninfa Salute. Cadê? Será que eu não tenho ela? Vou ter que comprar no Gold mesmo. Deixa eu ver. Ah, tenho sim, pô. Nossa. Parece que nem a ter ela, né? Vamos, pera aí. Vamos fazer o seguinte aqui. Como pra pegar o robalo, vamos já pegar um anzolzinho aqui um pouco maior. E nós conseguimos pegar lá. Deixa eu ver aqui. Lembrando, galera, que eu postei ontem a live de ontem no YouTube. Mas as lives estão acontecendo para você que está vendo agora no YouTube. Eu mando sempre as lives para lá, mas as lives estão acontecendo na Twitch, tá, galera? O link aí é twitch.com/lepontelo, tá bom? Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo aqui, para vocês poderem, quem não é inscrito ainda na Twitch, só chega mais, tá bom? 56 gramas, aqui não vai dar porque eu vou botar a ninfa, vai passar o peso. Deixa eu botar uma de 40. Deixa eu ver. 40 e poucos aqui, ó, 42. Mas 48, 6/0 tá de bom tamanho. Deixa eu tirar um pouco de item aqui do meu inventário. É, deixa eu guardar essa aqui só para sobrar espaço. Vamos lá, vamos colocar aqui. Faltando um pouquinho para terminar esse evento, 4 de julho. Por sorte a minha, ele acabou somando com o evento do ano passado. Que eu tinha começado a fazer, eu não terminei, acabou somando os peixes, então pra mim foi uma mão na roda, né? Vamos lá. 48 aqui. Vamos pegar a ninfa agora aqui. Cadê a ninfa? Aqui, essa aqui. Nossa, eu tô com 21 dela. Pelo amor de Deus, tem ninfa pra caramba aqui. Deixa eu já guardar isso aqui já. Deixa eu já antes fazer o seguinte, vou entrar ali no Texas, no Lone Star, só pra mim disparar os canhão. Aí depois eu vou pra lá. Vou dar uma passadinha ali pra tentar completar os 50, vai. Dar uma passada ali, passar ali no Moody Waiter, dar uma passada no, em Lesny. Vamos disparar os 50, vou tentar pegar, vai. Já tá com 37, fazendo, faltando 13, né? É praticamente pra pegar quase tudo aí. Vamos lá, vamos clicar aqui. Tardezinha de frio, muito frio por sinal. Mas amanhã já começa a melhorar. De novo. Vamos lá, vamos ver se a gente já pega alguma. Guarda, guarda, guarda a vara aí, filho. Não precisa ficar andando cavalo na mão aí. Ainda ganhei uma colher aqui, mais uma dessa colher, né? Sempre as mesmas iscas. Aqui não deu, vamos lá, vamos sair. Vou lá para Moody Waiter. Vamos lá para Moody Waiter. Fechar aqui. Vamos lá, Moody Waiter. Depois a gente vai Lesny também. E vamos passando aqui. Vamos disparar os canhões aqui para a gente poder. Tá 37, tá com 38 agora, provavelmente, né? Não me lembro se tava do lado de cá ou do lado de cá agora. Mas vou entrar aqui mesmo para ver. Já tem gente pescando aqui, dos meus amigos aqui. Moody Waiter, é bem gostoso esse lago. Vamos lá, vamos disparar os canhões até chegar lá. Aí a gente vai pegar os robalos. Não ganhei nada. Vamos ver aqui a bandeira.
Rapaz, tá miserável o cheio plant, hein? Tá dando nada. Pelo amor de Deus, velho. Vamos sair aqui. Vamos lá pro outro lá. Vamos pra Lesni agora. Vamos disparando os canhões aqui. Vamos. Deixa eu pegar aqui. Fechar aqui. Mas cheio de propaganda, hein? Pelo amor de Deus. Cadê? Ah, dá pra ir no Falcon Lake também. Dá pra ir em todos eles aqui também. Deixa eu ver, já fui Lone Star, Moodwaiter. Vamos em Nehehim. Vamos lá em Nehehim. E vamos disparar esses canhões aqui. Aí provavelmente amanhã eu já deva. Se eu não conseguir fazer tudo hoje, amanhã eu já deva estar tá fazendo já. Já devo estar terminando de pegar aí pra pegar aquele molinete lá. Eu nem lembro se eu já tenho ele já, mas de qualquer maneira vamos fazer, né? Vamos fazer. Nossa senhora, a sensibilidade do mouse tá ruim pra caramba. Deixa eu ver aqui. Cadê o. Nunca lembro aqui, Nehehim aqui. Onde é que fica os negócios? Fica pra esquerda, pra direita aqui. Deixa eu ver, acho que é pro lado de cá mesmo aqui. Eu tô moscando ali. Ah, tá aqui. Vamos lá. Pegar essa bandeira. Fogo de artifício. Esse aqui ainda falta 32 minutos, que foi o tempo de ontem ainda. Então os outros provavelmente eu nem vou conseguir fazer. Que o Everglades eu também já fiz. Vou deixar para Everglades por último. Vou em. Deixa eu ver. Vou lá para Colorado. Colorado acho que eu não peguei ainda. Vamos consertar aqui. Aqui eu peguei ontem também. Um de 8. Ah, no, em Nova York eu não peguei a de Nova York de ontem. Vamos pegar a de hoje então. Vamos pegar hoje. Vamos pegar aqui também essa aqui. Vamos só disparando os canhões para fazer a missão dos 50 lá, de 50 disparos de canhões para ganhar aquele molinete. E já vai vindo mais iscas, né? As mesmas iscas. Essas iscas assim, galera, que ganha com. Não é só pro evento não, tá? Vocês podem usar essas iscas aí nas pescas normais aí também, no dia a dia também, para pescar depois do casual aí, sem problema, até nos torneios também. Pega o robalo, tá? Aquele lá do robalo, deixa eu ver aqui onde é que eu tô agora aqui. Eu acho que eu não fui ainda pra. Ontem eu não entrei. Acho que ontem não entrei em. Deixa eu ver aqui. E oito já foi. O Rock Lake eu acho que eu não peguei do Rock Lake. Deixa eu ver aqui, vamos lá. O Rock Lake eu acho que eu não devo ter pego o canhão, não devo ter disparado, então já é mais um. Eu vou passar em todos ali. O dinheiro é de boa pra fazer. Vamos pescar, eu não vou comprar licença nenhuma. Não vou comprar licença nenhuma. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Aí, já tá aqui já vamos erguer a bandeira. Mais fogos de artifício. Tem gente pescando aqui. Disparar na cabeça do outro ali. Peguei a América. Mais uma skin ali. Agora vamos pro outro mapa. Vamos disparar os outros canhões. Eu acho que de Emerald já foi. Rock Lake já foi. Lone Star já foi. Outros tem que estar tá com o tempo rolando ali. O Delta São Joaquim, eu acho que eu não disparei ontem, mano. Eu não lembro de ter disparado. Deixa eu viajar pra lá. Vamos lá. Vamos viajar lá pra São Joaquim. E vamos ver. Que eu não lembro que horas que eu disparei o canhão, mano. Eu não me lembro. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. E aí depois a gente já vai tentar pegar o robalo lá já pra terminar essas missões. Do outro lado, né? É lá na ilha, né? Se não me engano. Deixa eu ver aqui, é na ilha. Vamos lá, subir a bandeira. Nossa, tá miserável, hein? Tá dando, tá, não estão dando nada. Pelo amor de Deus. Tá louco, depender dos caras tão forçando mesmo a ter que comprar, gastar com gold, hein? Gastar com dinheiro, hein? Caramba, meu. Se o cara não tem level alto, o cara tem que gastar gold pra fazer esse evento.
E quem não tem level alto não consegue terminar o evento, né? Porque tem lago aí que não dá pra entrar, né? Nos eventos que não tem nada a ver, pelo amor de Deus. White Muse não participa. Aqui eu já peguei. Vamos lá no Alasca. No Alasca eu não disparei. Aí depois eu volto lá pra Everglades. E já termino. Acho que tá aqui, se não me engano. Vamos lá. Disparar mais esses canhões aqui. Aí, vamos pegar aqui também. Mais fogos, pelo amor de Deus. E mais nada. É, FG Plant. Tá diferente, hein? Tão ficando gananciosos, hein? Tão forçando os caras a gastar gold mesmo. Vambora. Vamos lá pra Everglades agora. Vamos tentar pegar os robalo. Acho que eu já disparei quase tudo aqui, deixa eu ver. Errim já foi, Everglades já foi. A Ilha do Caranguejo ainda não foi. Deixa eu virar já pra lá. Vamos disparar o canhão lá também. Vamos ver com... Provavelmente daqui uma meia hora dá pra disparar mais uns 2, 3 ali também, que eu tinha disparado ontem. Mas... eu não vou deixar... depois amanhã eu disparo. Eu não sei se a Everglades vai dar tempo de eu disparar agora, não sei se vai dar o horário. Foi mais ou menos essa hora que eu fiz a live ontem, é 20, cada 24 horas pra disparar os canhões, né? E disparar o... a bandeira também. 24 horas do tempo real. Rapaz do céu. Cadê o canhão disso aqui? Cadê o canhone? Canhão não tem, mas tem um carrinho. Dá pra andar nele? Isso aqui não tem canhão aqui? É só o... ou é do outro lado? Vamos ver se ele tá do outro lado. Vamos lá, vamos passar aqui, vamos dar a volta. Se não tiver aqui desse lado. Ah, não tem canhão aqui nesse aqui? Acho que no Conquim ontem eu já fiz também, né? No Conquim, lá em Louisiana eu já fiz também. Não lembro se aqui tem canhão ou não, se aqui tem. Deixa eu olhar de cima aqui, deixa eu ver se eu vejo algum canhão escondido aqui. Ou será que tá no outro spot? Será que tá no outro... no outro spot? Vamos lá, aqui já foi. Deixa eu tentar entrar no outro spot aqui. Não recordo mesmo. Aqui vai ser a... aqui não vai estar. Tá. Paciência, vou ficar caçando não. Deixa eu ver. Seja bem-vindo, Sephiros. Sephiros, bem-vindo aí, Sephiros. Vamos lá, vamos entrar aqui, vamos no... eu já fui. São Joaquim, Falcon, White Muse não entra. Alaska já fui, Moody Waiter já fui. O Quampin acho que já deu tempo. Bom, vamos lá pescar. Deixa eu ver quanto que eu já fiz aqui. Ó, 33 de 50. Vara de canto, 33 de 50. Caramba, disparei uma par de canhão e vou ter que acompanhar a missão, né? Vou ter que acompanhar a missão pra entrar todas elas. Mas tá bom. Menos foi atrás de isca. Faltando 17. Bom, vamos lá pra... vamos pegar esse roubalho histórico. Só de boa. Boa tarde, como é que você tá? Bem-vindo. Vamos lá. Vamos pra Everglades. Vamos tentar pegar esses roubalos aí. Fechar esse evento 4 de julho logo. Tá faltando só os roubalos. Então lembrando, hein, galera. Quem tá vendo aí no YouTube, que depois eu deixo pro YouTube. E as lives estão acontecendo na Twitch. Eu vou deixar o link na descrição, se inscrevam aí. Muita gente fala, ah, não, eu não vi a live, eu perdi a live, não sei o que, eu vi nos comentários, vários comentários lá. Essas lives estão sendo na Twitch. E eu não tô postando nada no YouTube sobre isso, porque o YouTube bloqueia tudo que é referente a Twitch, né? Você não pode nem falar em vídeo Twitch que o YouTube bloqueia. Palhaçada. Bom, vamos bater de manhãzinha mesmo? O certo era bater umas 5 horas da tarde, né? Já pegar, tentar, dá pra pegar até o único também.
Bom, como eu tô fazendo evento, não vai ter nem como eu usar outra isca. Não vai adiantar nada. Só posso pegar com essa isca só. Vamos. Trabalhar no lift drop lá no. Lá no fundo. Vou nem fazer muito esforço. Me tira uma dúvida. Comprei lagostim. Uma isca para usar com anzol desse evento. Sabe como eu faço para usar? Você tem que montar equipamento de fundo ou de boia, o Sefiro. Então, porque assim, é para você usar lagostinha, é uma pesca de fundo ou de boia. Você tem que ter equipamento de fundo ou de boia. Com artificial, ele não pega. Agora, se você comprou lagostinha, que você está falando, essas iscas artificiais, você tem que comprar um jig head, um anzol chamado jig head, para pescar com artificial. Se for o lagostinho, da artificial, que é aquelas minhoquinhas de plástico, aquelas, né, gelatinosas, né? Você tem que comprar um jig head, colocar o jig head e depois arrastar o lagostinho na em cima do espaço da jig head. É igual essa aqui, ó. Vou mostrar como é que tá montada essa aqui, ó. Essa ninfa aqui, ela é uma isca também é uma isca também cartilagem, é de gelatina, né? Gelatina, né? Borracha, molusco, sei lá, imitação, né? Imitação de ninfa, né? Então você coloca ele no. Aqui, ó. Deixa eu mostrar esse equipamento aqui pra você ver. E aí você compra esse anzol aqui, ó, e você arrasta na parte de cima aqui a sua lagostinha. Se for a isca artificial, que são essas iscas aqui, jig heads, né? Baits, né? Se for isca natural, lagostinho que você comprou, aí você tem que pescar com varas de fundo ou de boia, né? Porque tem a lagostinha também de iscas naturais. Mas se for de artificial, tem que fazer isso aqui, ó. Coloca o jig head e coloca a isca em cima ali. Beleza? Beleza? Qual que foi que você comprou? A de artificial ou foi a natural? Não tá batendo, não? Tá com frescura? Capaz de eu catar o tarpão aqui, Zé. Tá com frescura. Devia ter pego um anzolzinho mais levinho, mano. Um saco fazer um trabalho de meia água com jig head pesado, velho. Tem que recolher muito rápido. É mais para trabalhar no lift drop, para trabalhar com essas aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui. 139. Já que eu nem trouxe outro, né? Deixa eu ver o que eu posso tirar aqui. Depois eu compro de novo. Mas primeiro deixa eu ver se eu tenho jig head na loja aqui. Você vai comprar esses jig heads aqui, ó. De preferência compra sem gravata, tá? Que aí ele dá mais XP. Aqui dentro da loja não vai ter. Deixa eu ver se tem mais leve aqui. 42, 25. Esse 25.4/0 já estaria bom já. Tá, vamos bater nesse aqui mesmo. Vem, Bita, vem, Bita. Vamos terminar esse evento 4 de julho. Faltando só pegar os roubados. Tá batendo no 6/0 mesmo. Tá batendo só as pequenininhas. Já enroscou já. Mas deixa eu comprar na loja mesmo. Vou comprar o mais fininho pra fazer um trabalho mais em cima da água. Peguei a bola de canhão. Pelouro, já peguei a bola de canhão. Vamos guardar de lembrança. Vamos guardar de lembrança. Vem, Bita, vem. Devia até. Vou pegar o horário da manhã mesmo, mas o certo era estar tá pegando roubalo à tarde, né? Mas tudo bem, roubalo bate de manhã também. Trabalhar só pingou no fundo da água mesmo. Não vou nem perder meu tempo. Assisti um vídeo teu no YouTube, agora vi que tu faz live. Vim aqui ver e te. Peguei online, dei sorte. Comecei agora a live. Tô fazendo esses tempos aqui, como estou de férias da faculdade, tô fazendo à noite também, né? E à tarde eu tô conseguindo fazer também. Então esse mês, pelo menos aqui, eu vou estar fazendo pelo menos uma live aí à tarde e uma à noite também. Mas aí não é só pesca, né? É bem jogos. Faço outros jogos também, né?
Porque também já, né? Já tá meio, né? Batido já, né? Tanto jogo de pesca, né? Já tem tanta coisa feita já que. Mas eu vou trazer o The Fisher também. O The Fisher é muito, muito legal também. Tô jogando outros jogos. Mas vamos variando, vamos se divertindo aí, vamos passando, né? Vem, Bita, vem. Venha. Demorou, tamo junto. Obrigado por acompanhar aí, tá presente aí, por ter se inscrito lá no canal lá e tá presente aqui também. Ah, mano, tá me dando agonia trabalhar com essa isca aqui que eu não gosto dela. Deixa eu jogar fora aqui alguma coisa aqui, tio, depois eu compro. Depois eu compro de novo. Vê que coisa que tem pouca aqui. Esse aqui não. Esse aqui vou jogar fora. 37. Aí eu compro alguma coisa aqui dentro aqui e já vem pro meu. Esse aqui já tá acabando já. Aí 136. Deixa eu lá pegar uma. Não tem sem farpa, né? Não tem. Eu vou pegar uma 25, 4/0 mesmo. Deixa eu ver se ela veio pra cá, veio. Vou deixar pra trabalhar um pouco mais em cima aí, pra não ficar arrastando no fundo. Vamos lá. Ficou meio estranho o arremesso. Ele vai pra trás e depois vai pra frente. Ficou meio... Mexeram na animação do arremesso do Jighead. Ficou meio... Não era desse jeito não. Parece que a linha vem pra trás e depois vai pra frente. Vem, Bita, vem, ó, tá vendo? Só trabalhar um pouquinho e meia água pra cima já começa a entrar, já. Mas eu preciso pegar os robalo branco histórico, né? Não quero pegar nem único nem nada, né? Quero pegar só o... E só posso... E só conta se eu pegar com essa isca aqui. Então nem adianta eu armar vara de fundo, armar três varas, porque tem que ser... Vamos ver se já é um histórico já. Não. Não é histórico, mas já tá batendo o robalo branco, já está vindo já. Já deu as caras. Olha pra trás, que estranho, a isca vai pra trás e depois ela vai pra frente. Ficou estranha essa animação aí desse arremesso. Não tinha reparado não, agora que eu reparei. Mas não era assim não, eles mexeram. Ó, pegamos o maiorzinho já, hein. Tá com cara de tarpão isso aqui, hein. Ai, filha da mãe, escapa não, corre na minha direção não. Vem, vem. Tá com cara de tarpão, pela briga dele tá com cara de tarpão, eu não vi direito ali, mas... Vamos ver se é o céu tarpão, meu. Eu acho que é o robalo mesmo. Bonitinho. Nossa, ele parecia brigar igual o tarpão, brigou de lado, ele foi brigando de lado, tá gostoso a briga dele, hein. Olha que esse equipamento aqui é bom, hein. Esse equipamento aqui é 19 kg. Olha, robalinho bonitinho. Vem, Bita, vem. Aí, pegamos o único de manhã. Deve ser um troféuzinho bonito. Ó, pegamos o único de manhã. Ai, meu Deus do céu. Se eu tivesse vindo atrás do único, eu não pegaria ele. Se eu tivesse vindo atrás do único, eu não pegaria ele. E de manhã, hein, ó. Tá vendo? Quem fala que só pega de tarde, só. De manhã. Faíscas... Do evento, ó. Por isso que eu falo que a isca do evento não é pra usar só no evento. Quando eu falo pro pessoal, pode usar também fora do evento também. Bonito, né? Esse aqui foi legal. Vem, Bita. Vem, Bita. Aí, ó, 5h28 da manhã. Tempo parcial nublado. Ai, caramba, eu tinha fechado o bagulho no scroll do mouse. Putz, Guilho, de novo fiz isso, velho. Ai, vou ter que sair do mapa, mano. Puta que merda, velho. Mania de botar. Eu tenho que tirar. Eu já perdi um monte de isca. Deixar no scroll do mouse a fricção. Eu nem vi que eu bati o dedo aqui. Eu fechei tudo. Deixa eu pegar de novo aqui. Pera aí. Deixa eu pegar de novo aqui a isca. Puta que nhanta, velho. Ai, vamos lá. Cadê? ED2 tá aqui. Deixa eu pegar ela de novo, a ninfa lá. Cadê? Cadê? Cadê tu, ninfa? Ninfa Salute. Deixa eu tirar um pouco aqui do meu inventário aqui. Isso aqui não vou pescar mais, isso aqui também não.
Cuidado se forem deixar no scroll do mouse, viu? Direto eu perco isso, que assim, eu bato o dedo no scroll do mouse e jogo tudo pra cá. Acho que eu nem vou levar líder, viu? Apesar que tem um tarpão lá, né? Tarpão, se catar, engaixar um tarpão lá, ele me come tudo, vai levar embora, vou ter que sair de novo. Vou meter um cabo de aço, meu. Vou meter um titânio aqui de. Só quero de 18, 19. Vou botar de 25 aqui. Tá bom. Não faça, faça o que eu digo, não faça o que eu faço. Isso é fato. Vamos lá. Como é que tá o. Ah, tá o mesmo tempo que eu vim pescar, ó. Tá o mesmo tempo. Só que tem que entrar o. Ó, deixa eu já. Bom, tá ali. Não mexi de novo. Vem, Bita. Vem, Bita. Vem, Bita. Vem, menininha. Vem. Deixa eu ver se não tá fechado de novo essa porcaria. Ah, tá. Eu sei por que que eu fechei. Porque eu dei o zoom quando eu fui tirar a foto e ele aumentou. Eu vou fazer esse teste, mano. Eu tô achando porque eu não bati no scroll do mouse. Eu só rolei o scroll do mouse para aumentar o zoom quando eu fui pegar o peixe. Eu vou fazer um teste. Vamos ver se os cara, se o Fishing Plant tá trollando a gente pra gente perder isca de propósito. Vamos ver. Aí a gente não repara. Eu tenho quase certeza. Vocês querem ver? Vamos ver. Eu vou pegar o peixe, vou apertar o P e vou dar um zoom com o scroll do mouse. Como eu coloquei a fricção no scroll do mouse, ele vai. Vamos ver se ele vai subir, mesmo estando na foto, a fricção do mouse. Quer ver? Vamos ver. Ó, a fricção do mouse tá aqui, ó. Tá vendo? Tá aqui, ó. Ela tá uma aberta. Eu vou apertar o P e vou botar, ó. Eu vou dar o zoom. Dei o zoom, ó. Dei o zoom. Agora eu vou sair. Vamos ver. Olha que sem vergonha os caras, mano. De propósito, velho. De propósito, que é pra você perder isso. Olha lá, fechou, ó. Então tome muito, muito, muito cuidado, ó. Muito cuidado. Isso aqui é sacanagem, isso aqui, ó. Isso aqui é safadeza, isso aqui. Você botar o P pra dar pra tirar a foto. E aí você dá o zoom. Aí você tá pescando ali, tá conversando com seus amigos, pescando, você tá com uma isca de repente ali, ó. Você dá o zoom pra tirar o P ali, ó. No meu caso, eu coloquei pra subir o scroll, a fricção no zoom, no scroll do mouse, né? Senão ia ser velocidade de recolhimento, ó lá, ó. Ela fechou. É, Fishing Planet. Tô fazendo de tudo pra ganhar gold, hein? Fazendo de tudo pra ganhar dinheiro do pessoal. Brincadeira, mano. Tomem cuidado, hein? Sabia que tinha uma coisa errada. Eu não lembro de ter batido o dedo no mouse. Não lembro de ter batido o dedo no mouse. É, tem que tomar cuidado. Porque eu ainda coloco pra subir a fricção ali, né? No scroll do mouse. Automaticamente ele vem pra recolhimento, né? Mas eu uso ali porque fica mais prático pra mim aqui, né? Mexer no scroll do mouse, né? Mas você vê como é que é o negócio? Eu já perdi várias iscas ali, você não tinha me atentado. Agora que eu fui me tocar disso aqui. Ó, várias vezes, já perdi várias iscas assim, já pensando que eu tinha batido o dedo no mouse, caramba, assim, sem querer. Agora tá explicado então. Vou até fazer um vídeo depois no YouTube pra avisar o pessoal, porque isso aí é pra mim é safadeza isso aí, velho. E eu já perdi isca. Olha que arremesso estranho. Ele vai pra trás e depois ele vai pra frente, mano. Estranho esse arremesso. Ficou meio estranho a animação dele. É bom saber. Vamos lá. Vem, Bita. Vem, Bita. Até pegar esses robalos aqui, faltam mais três robalos. Eu não vou nem perder meu tempo colocar as varas no chão, porque como não entra, como não conta. Ah, peguei um curvinão. E aí não. Ah, robalo branco histórico, aí boa. Ainda peguei meu recorde, hein? Já peguei meu recorde, ó, 14 kg.
Boa, vamos lá. Mais dois, hein? Mais dois, hein? Mais dois, hein? Mais dois, vamos lá. Vem, Bita. Vem, Bita. Moscou. Lá vem sujeira. Será que é uma bola de canhão? Vamos ver o que é. Ah, os enroscos não escapam, né? Os enroscos não escapam, né? Peixe escapa, né? Enrosco. Vamos lá. Vem, Bita. Vem, Bita. Mais dois robalito. Dois robalito branco. Histórico. Eu gosto dessa varinha, viu? Pode sair a varinha que for de artificial, mas essa varinha aqui, meu, acho ela muito, muito legal. Recolhimento razoável. Médio alto, velocidade de recolhimento. Olha, pegou embaixo aqui, hein? Será que é mais um? O outro histórico bateu aqui debaixo também, ó. Vamos ver se é outro. Vamos ver. Aí, ó. Ele tá batendo embaixo aqui, ó. As duas vezes bateu aqui no pé, ó. Vamos lá. Olha que arremesso estranho. Olha isso aqui. Olha. Olha isso aqui. Meu Deus, que animação é essa? Olha, olha. Olha isso. Que é isso, mano? Ele arremessou pra trás, velho. Dá uma olhada nisso aqui. Olha isso. Afe Maria, mano. Tenta... Vamos lá. A linha vai pra trás e depois vai pra frente, mano. Que bagulho louco. Que os caras fizeram com a animação disso aqui, mano? Estragaram a animação do arremesso. Que porcaria. Aí, bateu mais. Ai, meu Deus. Cada hora me anima mais, velho. O pessoal reclama. Por que eu não faço mais fishing plant? Vamos lá. Pelo menos a gente dá risada, né? Vem, Bita. Será que entrou outro troféuzinho? Será que é mais um troféuzinho ou mais um único? Porque eu saí e voltei, né? De repente pode ser mais um único, né? Vamos ver. Fala, na sua opinião, qual a melhor farm no Fishing Planet? Hoje, Mississippi. Pra mim, o Mississippi sempre foi o melhor farm. Porque eu acho mais divertido e mais rápido o Mississippi. Apesar do Brasil ser bom, sei lá, mas deram uma nerfada. A Bolívia deram uma nerfada. Pra mim, o Mississippi sempre foi bom. Eu peguei um único mesmo, hein? De novo, hein? Eu, se for pra me farmar hoje, eu vou pra Mississippi. Lá tem mais espécies variadas e sai mais rápido a pesca, né? Falei que era outro único lá. Meu, a gente joga tão tempo isso aqui que até pela briga do peixe a gente já sabe até o peixe que vai vir já. Eu acho melhor que carpa. Eu acho melhor que carpa. Porque a carpa você acaba pegando muito peixe também comum e troféu. Olha, outro bonitinho lá. E eu acho que demora mais pra encher. Em questão de XP, os tarpão pagam mais. O pampo lá paga um pouco mais também. Então eu prefiro o Mississippi. Ele é mais rápido do que as carpas pra você encher o cesto. Mas as carpas são boas também. São boas, são muito boas também. Se você estiver cansado, vai pro Reino Unido. Você cansou do Reino Unido, vai pra Mississippi. E Bolívia, Brasil, Você até faz um farm, mas você tem que estar com mais paciência. Porque o farm, meu, vocês têm que pensar no farm assim, ó. O farm, ele não é a questão de quanto você ganha de XP no cesto e dinheiro. É a questão em quanto tempo real você consegue encher um cesto. Isso é um farm. Que adianta você ficar num lugar que você faz... Vamos lá, vou chutar aqui, tá? Vou dar exemplo só. Vai, você faz no Reino Unido 25 mil de XP. Exemplo, tá? Só tô dando um exemplo, você quer mais. Aí você faz no Mississippi, você faz 25 mil lá no Reino Unido. Aí você faz 21 mil em Mississippi. Só que no Reino Unido você faz em uma hora.
do tempo real. No Mississippi você faz em meia hora. Faz as contas. Faz as contas no tempo real. Qual que é o melhor farm? Em uma hora você vai estar fazendo. Olha esse arremesso, olha isso. Olha isso. Meu Deus do céu. Olha a isca, ficou travado em cima da madeira. Olha, olha. Que é isso? Que fizeram com o jogo, mano? Olha isso, olha isso. Olha. Meu Deus do céu, mano. Olha, que isso, mano. Nossa, Fish Plant, pelo amor de Deus, velho. Que porcaria. Olha isso aqui. Tá bugado. Aí, como é que você vai defender esse jogo, mano? Não dá pra defender, né, velho? E olha que eu gosto do Fish Plant, hein? Pra caramba, velho. Mas, mano, eu sou. Não vou ficar passando a mão na orelha, não, mano. Ficar passando a mão na cabeça, não. Pelo amor de Deus, olha isso aqui, mano. Vou ter que deslogar aqui, sei lá, fazer o quê aqui, mudar de lado, porque tá travado o negócio. Jesus amado, velho. Deixa eu ficar mais pra cá, sei lá. Ficar mais pra esquerda aqui, né? Vai que não vai, que sei lá. Vê que é bug de spot, né, velho? Ai, meu Deus do céu. Todo bugado, pelo amor de Deus, viu? Mas você entendeu, Hugo, o que eu falo em questão do farm? Porque o pessoal se ilude muito. Os cara vai lá e posta em grupo de Facebook, de WhatsApp, assim. Nossa, mano, o melhor farm é o Reino Unido. Aí o cara mostra a print. Isso aí acontece, não é de agora não, já faz tempo já vejo isso aí já. É que eu não fico falando muita coisa, porque senão parece que você é chato, tá ligado? Você fica falando toda hora, mas o pessoal não se atenta a isso. Aí o pessoal posta lá a foto do cesto, de quanto ganhou, né, de XP, e mostra lá 45 mil lá de XP. Aí mostra lá, pegou não sei quantos peixes. Só que o cara não fala em quanto tempo ele encheu o cesto de 500 quilos. Aí, se você for ver ele pescando, ele vai fazer em 1 hora, 50 minutos, 1 hora, 1 hora e 20, depende do cara, depende da sorte dele também, depende se o cara sabe os horários também. Aí você pega, por exemplo, vai para uma pesca mais, que você faz uns, sei lá, 5 mil a menos de XP e dinheiro, 5 mil a menos, né, 6 mil a menos. E você faz em meia hora, em 40 minutos, bem menos o farm, você vai ganhar muito mais que o outro. Então, tipo assim, a gente tem que levar em conta, o farm é sempre o tempo real. Lógico, você tem que calcular, né? Você não vai, né, falar, ah, tudo bem, então eu vou para Nova York e vou pescar lá à noite e vou encher o cesto, né? E não, não é assim também, né, pô? Tem que ser uma coisa equivalente, né? Por exemplo, né? Você pega ali, né? Você faz no Reino Unido, sei lá, 40 mil, e no Mississippi 35 mil, né? Não adianta você comparar Reino Unido 45 mil com Nova York que faz 8 mil, né? Ou senão ele seleciona só os únicos troféus e tiros comuns. Também tem essa também. Seleciona só pra falar. Isso aí tem muita gente que faz isso, Gu. Muita gente faz isso. Só pra postar no grupo. Só pra falar que pegou. O cara vai lá. O Reino Unido, ele sai bastante carpa única. A última live que eu fiz lá. Pode ver a última live lá. Acho que eu peguei umas 8, 9 lá. E eu peguei com as minhas iscas. Sem isca que o pessoal fala que é bufada. Que é. Mano. Na boa, velho. Aí eu fui lá com as minhas iscas, peguei no milho, peguei na ervilha, peguei em chocolate, peguei com morango, massa comum, feita só com morango, só com chocolate, peguei todas as que tinha que pegar também. Entendeu? Aí que o cara, muitos caras fazem isso, principalmente de grupo, de WhatsApp, de Facebook, e não é de agora, é há anos. O cara vai e tira todos os, igual você falou, tira os comuns, né? Tira os comuns, ele até deixa os troféus. Aí coloca só o único, vai só atrás de único pra encher nos únicos. Ele passa o dia inteiro lá. Aí fala: olha, peguei 30 único aqui, ó. 25 único. Tá bom, filho. Tá bom. Assim, mano. É a famosa história do pescador mentiroso, tá ligado? Pescador mentiroso. Pescador mentiroso tem na pesca virtual também, pô. Fala, Fishing Gentileza, como é que você tá? Fishing Gentileza, muito legal o seu nick. Fishing Gentileza, dá pra fazer um nome de canal, hein? Faz um canal no YouTube, ó. Fishing Gentileza. Como é que você tá? Mostra só o resultado, né? Mas a questão do farm é isso aí, você tem que calcular o tempo de pesca real, né? Pega ali dois lagos aproximados, por exemplo, Mississippi, Reino Unido.
Vai, vamos colocar Bolívia também, vai. E Bolívia ali. E aí você faz o tempo, né? Quanto tempo você pescou na do tempo real para encher 500 quilos? Ou 250 quilos, ou 300 quilos, sei. E quanto tempo você fez no outro lado? Aí faz as contas, né? Quanto que você tá ganhando, entendeu? Ah, tem na vida real tem pra caramba. Ah, os caras traz pro virtual também, né, pô? A mentira é, vixe, eu já vi cada vários caras aqui que com print modificada. Nossa. Ah, mas é tipo assim, faz parte da brincadeira, né, velho? Mas eu não caio nesses bait não, velho. Não cai nesses bait não, porque eu conheço esse jogo aqui, mano. Conheço muito bem o Fishing Planet, mano. Mano, tipo, meu, tem coisa assim que pode ser nova, que às vezes entra, eu ainda não aprendi, mas depois eu vou lá e aprendo tudo lá. Mas quando é coisa que já é batido, que já é feito, que já tá de antes, mano. Eu só olho assim, eu dou risada, eu curto. Às vezes eu até curto também as postagens e tudo, mas eu nem falo lá, mas deixa o cara ser feliz. Fala aí, Petro. Tamo de volta, hein, Petro. Como é que você tá? Vou fazer um bio mutante daqui a pouco, hein? Se eu conseguir terminar rápido aqui as missões do 4 de julho, vou fazer o bio mutante. Tava pensando no que você falou, fiquei com vontade de jogar ele, mano. E ele é legal, legal pra caramba. Lepontero, quando eu jogo a isca, não aparece o que tá acontecendo, por exemplo. O atual aí tá aparecendo o Twitch, sabe o que pode ser? Depende da isca, não tem o tipo de trabalho que aparece. Se você estiver trabalhando com a crank, por exemplo, aquela que ela vai só afundando, ela não aparece o tipo de trabalho, tá? E se você faz os movimentos certinho, do twitch, do stop and go, da puxada, tudo certinho, não tá aparecendo o trabalho, é porque a isca ela não tem o tipo de trabalho. As crank, ela não tem tipo de trabalho, entendeu? Olha o Xande Everest aí, fala aí, Xandão, belezinha? Se for fazer, vem seguir com certeza. Opa, tamo junto aí. Quer ver, ó? Deixa eu mostrar pra você, quer ver, ó? O que você tá perguntando. Eu vou até trocar isso aqui, mas só pra te mostrar. Deixa eu ver se eu tenho uma crank aqui. Deixa eu colocar uma crank aqui, ó. Pra você ver. Eu acho que você tá com uma crank ou a outra lá também lá e não tá mostrando. Ó, eu vou trabalhar com a crank, eu tô trabalhando com ela, ó. Ela não faz o trabalho, tá vendo? Mas você está trabalhando com ela. Você tá trabalhando com ela, mas ela não mostra o tipo de trabalho, porque essa isca aqui ela não tem o tipo de trabalho. É uma isca de você trabalhar em meia água, né? Trabalhar no fundo, você vai dando os toquinhos. Ela não mostra stop and go, ela não mostra twitch, não mostra, entendeu? A crankzinha é a outra, ela não mostra o tipo de trabalho. Eu acho que você está trabalhando, você tá com essa crank e ela não tá mostrando. O resto, se eu não me engano, quase todas, eu não lembro se tem mais alguma que não mostra o tipo de trabalho. Eu não estou lembrando agora de cabeça. Mas quase todas, no geral, você vai mostrar o tipo de trabalho dela. Deixa eu voltar aqui, colocar aqui. Faltando só mais um robalito só. Deixa eu ver se já baixou o tempo de atividade aqui, senão já joga pra tarde já. Não, ainda tá bom, ainda dá pra pegar. Ainda dá pra pegar ainda. Vem, Bita, vem, mais uma só. Solzão na cara. Quem não tem colírio usa óculos escuros, mano. Eu assisti sua live de 4 de julho, porém não vi esse baú. Emerald, só canoa no final. O baú em Emerald. Mas você pescou em cima do baú? Você tem que ficar pescando em cima do baú, ô gentileza. Até o baú enroscar, até você enroscar no baú. Você viu a canoa afundada, certo? Você pega uma isca artificial e vai arremessando no em cima do caiaque, em volta do caiaque ali, até enroscar. Até enroscar o baú. É chato, velho, é chato. Às vezes demora. Você viu, eu fiz a live ontem quase 1 hora e meia para pegar quatro baús lá, pelo amor de Deus. Será que eu peguei um outro único? Mais um único de roubá-lo? Ou é o tarpão? Deixa eu ver se é o tarpão. Podia encaixar o tarpão aqui também, né? Na crank eu sei que bate. Na ninfa eu nunca tentei pegar tarpão na ninfa. Mas é roubá-lo, não é tarpão não. Pera aí, deixa eu ver. Não vi ele saindo fora dali, eu queria ver. Não, não é tarpão não. O tarpão dá umas subidas ali de cabeça, é o roubá-lo. Será que entrou mais um único? Ou é um troféu bonito? É o roubá-lo, roubalinho mesmo, vamos ver.
Vem, roubalito. Vem, roubalito, venha. Olha. Aí, pegamos histórico, ó. Pegamos mais um, fechou. Boa, pô, fechou. Fechou, galera. Aí sim, vambora. É, as coordenadas da marca histórica de peixe parecem apontar para Falcon. Encontre a canoa afundada e pegue, pesque em torno desta área para pegar um antigo baú de relíquia contendo outro fragmento de espada de George Washington. Eu não tinha feito isso aqui já, não? Bom, confesso que eu achei que eu já tinha, se tivesse feito já. Eu ri muito na live ontem. Essa canoa é tensa, a canoa é tensa. O meu baú também tava bugado. Aí eu lancei um pouco para o lado direito. O baú... Então, não lança só no caiaque. Vai lançando em volta. Vai lançando em volta. Lança no caiaque. Lança em volta. Vai fazendo tudo isso aí. Vamos pegar as boias de canhão. As bolas de canhão. Ô Xande, as bolas de canhão eu peguei no enrosco aqui também, sem querer. Enrosco, velho. Geralmente você pega em aquelas Vitória Régia. Bate em Vitória Régia. Sabe onde tem os enroscos mesmo? Onde tem as madeiras, tem tudo lá. Vai batendo naqueles cantos. Geralmente você pega bastante. Se eu não me engano, é em Moody Waiter. Em Moody Waiter você entra lá, é onde tem a... Eu não lembro se era a canoa afundada. Ou era do outro lado de frente, que pra esquerda tem um monte de Vitória Régia, assim, ó. Vai batendo nos enroscos. Eu lembro que eu peguei bastante lá em Moody Waiter, deu bastante. Mas eu lembro do ano passado só aí. Mas como eles não mudam o evento, então eu acho que deve permanecer a mesma coisa. Mas em qualquer lago que você tiver, bate nos enroscos. Tudo que você vê de enrosco, vai arremessando lá. Pode vir no aleatório também, você tá pescando e vir no aleatório. Mas pode vir também no aleatório também. Deixa eu entrar no Moody Waiter, deixa eu ver se ainda tá pegando a bola de canhão lá. Deixa eu mostrar pra você aqui. Eu tenho quase certeza que eu tô lembrando do ano passado. Esse ano aqui eu acabei nem indo atrás das bolas de canhão, porque já tinha feito. Deixa eu ver onde é que era que eu lembro que eu peguei bastante o ano passado. Deixa eu tentar ver aqui. Se eu bater o olho, eu já lembro. Deixa eu ver aqui. Aí é, vai naquele esquema, né? Vai arremessando. Não era aqui, não. Deixa eu ver outro lado aqui. Era, eu acho que era aqui, mano. Eu jogava aqui pra trás, se eu não me engano, velho. Eu não lembro se era aqui, velho. Deixa eu ver. E faz aí, faz aquele esquema. Vai arrastando no fundo, tá ligado? Vai arrastando no fundo a isca. Vou trazer só no recolhimento contínuo aqui pra ver. Não lembro se era aqui ou se era ali na parte aberta mesmo. Eu peguei uma bola de canhão hoje na live aqui, ó. No começo da live eu peguei, mas eu peguei sem enrosco. Eu peguei no aleatório. Peguei no aleatório. Vamos ver aqui. Se vai enroscar alguma. Eu lembro que aqui no Moody Waiter eu peguei bastante o ano passado, velho. Vou tentar dar uns arremessos aqui. Tentar dar do outro lado também. Mas você vai ter que fazer isso aí, velho. Você vai ter que pegar os enroscos, tá ligado? Os enroscos é mais fácil pra você pegar, Xande. Jogar mais pra lá. Eu vou tentar trabalhar a isca agora. Vamos ver. Ver só, recolher só. Vou tentar trabalhar meio zoado mesmo. Só pra constar ali, ó. Não é a forma certa, mas só pra. Eu lembro que eu jogava pra esquerda, mano. Era alguma coisa que tava assim pra esquerda aqui no Moody Waiter. Que eu pegava bastante bola de canhão, mano. Deixa eu ver se vai enroscar alguma aqui. Senão eu vou tentar naquela outra parte de baixo lá. E lá em Meraldo tem que ir de barco e canoa. É isso aí, gente. Tem que ir de barco e canoa. Você tem que ir lá no final, lá na estátua, lá do outro lado. Deixa eu ver se era lá mais pra baixo. Jandi, pera aí. Agora ou era aqui, mano? Eu não lembro dos dois lugares, velho. Eu lembro que eu arremessava pra esquerda. Ali no meio também. Vai. Arremessa, Jandi, onde tem enrosco, velho. É mais fácil de você pegar as bolas de canhão.
Eu lembro que tinha um ponto aqui, mas eu lembro que era pra esquerda, mano. No passado que eu tava pegando, eu peguei bastante bola de canhão aqui. Arremessar ali no meio também, em cima daquelas vitória régia ali, pra ver. Aquelas ali, a ponta da vara ali. Vamos ver. Podia marcar a boia, né? Boia pra bala de canhão, né? Vamos ver se vai pegar algum enrosco aqui. Quando a gente quer enroscar, não enrosca, né, velho? É engraçado, né, velho? A gente não quer enroscar e pega todo o lixo da lagoa. Fala, Juliano Gordão, como é que você tá, pior? Belezinha? Quando a gente quer pegar o enrosco, não enrosca, né? Vou jogar pra cá de novo, vamos ver, tentar aqui de novo. Jogar bem atrás aqui, ó. Vamos ver se vai. Eu peguei agora em Everglades, agora em pouco eu peguei ali. Arrastar ela bem pelo meio. Vem, Bita, vem bolinha de canhão, vem bolinha de canhão, vem. Pegar o canhão que é mais fácil, é mais caro pegar o canhão que aqui a bola. Do jeito que tá bugado esse artificial aqui. Deixa eu ver o outro lugar aqui. Não era aqui, mano. Não era aqui. Mas eu vou tentar também. Vou tentar os enroscos aqui, vamos ver. Era lá do outro lado lá, mano. Eu lembro que eu entrava olhando pra lagoa e arremessava pra esquerda. Mas pode ser que eles tenham nerfado, né? A quantidade de bola de canhão também, né? Porque o ano passado saía bastante, viu? Nossa, eu peguei bastante Moodweight o ano passado. Eu fiz até uma live, mano. Se a live ainda tiver lá, eu vou até dar uma procurada depois pra ver. Mas faz isso aí, vai nas tá boa. Aí quando quer que enrosca, não enrosca, isso assim, vergonha. Vamos lá, vamos vir mais pra cá. Não, pode ficar tranquilo, pô. A gente vai fazendo aqui pra ajudando, que de repente o pessoal quer pegar as bolas de canhão também, a gente até. Tem pressa não, tem pressa não, vamos de boa. Vamos ver. O Hatch entra no jogo, o Hatch saiu do jogo. Tá com paciência, Hatch? Vamos ver se enrosca alguma coisa. Vem, Bita. Vem, bota. Não, vem bota não, vem bola, né? Vem bota. É, eu acho que era do outro lado mesmo, viu? Que eu pegava lá. Mas faz isso aí, Xander. Vai batendo nas. Vai batendo nos enroscos. É mais fácil de você pegar, tá? Aqui não vou ficar pra mim pescando bola de canto. Ontem eu já fiquei pescando baú, velho. Mas vai em todos os lados que você for. Bate em cima das vitórias régias, bate nas madeiras. Faz a isca passar arrastar no fundo. Pra ter a probabilidade maior de enroscar. De repente lá em Everglades, onde tem aquelas tabuas lá, bate com a isca de superfície, com a popper, onde tem aquelas tabuas lá também, lá, de repente é uma boa também. Vou ter que vir pra Falcon, né, agora? Deixa eu ver. Vai pra São Joaquim. São Joaquim. Pois tem que ir. Faz bem, passar com certeza, né? É, eu, pelo que me lembro, fiz esse evento completo no passado. Será que posso fazer novamente nesse para ganhar? Eu não sei, eu acho que ganha. Eu não sei se ganha a carretilha de novo. Confesso que eu não sei se ganha a carretilha de novo. Se ela tiver para você aqui, você ganha. Se aparecer para você aqui, você ganha. Se aparecer para você aqui a carretilha. Se não aparecer, é capaz de não ganhar. Mas confesso que eu não sei te dizer, não, viu, Pedro? Isso aqui não vou mentir para você, não. Não sei te dizer se você. Eu acho assim, se aparecer para você nas missões ela aqui, ó, é capaz de você ganhar de novo. Então, vai atrás. É, eu tenho que pegar a canoa afundada aqui, né? Onde é que tá a canoa afundada isso aqui daqui? É do São Joaquim mesmo? Que tem que vir? É São Joaquim, né?
São Joaquim, né? Chupa, velho! Velho broche, como é que você tá, vô? Só de boa na lagoa? Vale a pena comprar o óculos que muda? Eu que muda? Vou colocar o óculos pra você ver. Vai só, tipo, tirar um pouco o brilho, entendeu? Vai tirar um pouco a... E depende do óculos, muda aí a tonalidade, né? Isso aqui fica mais azul, ó. Então, pra mim isso aqui fica ruim pra caramba. Fica azul, fica feio pra caramba daqui, velho. Pelo amor de Deus. Tem os outros óculos que tem uma lente com outras cores, né? Aí você pode pegar, usar os outros óculos. Eu tenho os outros óculos aqui, mas eu não usei eles. E aí, velho? Você tá fazendo de boa? Não pesco nada com essa crenque. Que tristeza. Sabe onde você vai pescar bastante bem com ela? Lá em Alberta. Vai em Alberta, na ponta do deck, assim, pra esquerda, assim, ó. Remessa na sua diagonal, assim, ó. Você vai pegar bastante truta ali, vai pegar salmão do Atlântico também, período da tarde ali, bem legal. Que tristeza, né? Esse óculos serve pra isso, ó. Eu não sei onde é que tá a canoa afundada aqui. Eu não lembro, então eu vou passar de barco pra mim tentar ver onde é que ela tá. Vocês lembram onde é que tá a canoa afundada aqui? Salve da Roca, belezinha? Da Rocan, é da Rocan, a polícia chegou aí, ó. Pegar também bastante raiva, vai pegar bastante raiva também. Verdade, mano. Vai pegar bastante raiva. Não lembro onde é que tá aqui, mano. Nem liberei ainda, tô nível 9. Tem bastante coisa ainda pra você brincar ainda, pô. Não, pra você o Fish and Plant tá divertido pra você, pô. Nível 9, nossa, dá pra você brincar bastante. Vai se divertir bastante ainda. É da roça? Ah, eu pensei que era da Rocan, pô. Só de boa aí? Como é que você tá? Trabalhando muito na roça aí? Esse frio deve tá ruim, hein? Esse frio fica complicado, né? Quem trabalha na roça é complicado. Essa época aqui é de falta de água ainda seca. Então nem vou pegar o óculos fazendo missão. No lago Lone Star lá. Ah, tá, beleza. Fazendo a missão do Lone Star. Pera aí, velho. O que eu tô fazendo aqui, mano? Eu não enxerguei a canoa ainda. Drick 1976. Drick de 1976. Seja bem-vindo. É mais velho que eu, hein, Drick? Mais velho que eu. Só mais velho que nós aqui. Só o voo, só. Beijo no buraco do Okuru, voo. Olho de Tandera. Beleza, vô. Vai lá, vai trabalhar, né? Sem vergonha. Vê se aparece hoje à noite aí, lá no Discord, pô. Aparece lá pra gente... Aqui no Sul, menos 3? Nossa Senhora. Menos 3? Eu tô sofrendo com 10 graus aqui, imagina o menos 3. Eu não sobrevivo num lugar desse. Mano, eu não tô... Pô, deixa eu olhar pro jogo. Eu tô olhando pro chat e não tô nem prestando atenção no jogo aqui, ó. Beleza, vô. Vai lá, vô. Bom trabalho pra você aí, velho. Tamo por aí. Eu já passei pela canoa afundada já? Eu nem reparei. Ela não tem que estar de caiaque, né, velho? Ela vai estar perto de algum pier, mais ou menos, porque eles não vão forçar. A não ser que sejam muito safados pra forçar a pegar o caiaque, né? Caramba, eu não achei ela ainda. Vocês já viram já? Beleza, vô. Beijo no popô aí. 10 gal tá todo mundo na laje pegando solzinho aqui. Nossa, aqui pra mim 10 gal tá... É isso aqui a canoa? Não, isso aqui é a canoa não. Que é essa bola aqui? Ah, é a marcação dos bagulho ali. Olha aqui, tem uma bola no meio da água. Estamos jogando bola e perderam ali. Caramba, não encontrei o bagulho, mano. Não tô achando aqui, ó. Deixa eu ver o negócio aqui. Vamos ver se o bagulho tá me trolando, se é São Joaquim mesmo.
São Joaquim, canoa afundada. As coordenadas da marca histórica de peixe parecem apontar para o Lago Falcon. E aí? Aqui tá São Joaquim. E aqui tá Falcon. É no Falcon ou São Joaquim? Ô Fishing Plant, quero meu dinheiro de volta da viagem. Pelo amor de Deus, né? Tradução toda errada. Ontem também, ontem aconteceu a mesma coisa também, ontem também. Não lembro qual que fui também, que tava errado também. Ai, meu Deus do céu, velho. Vamos pro Falcon, vai. Por isso que não vai achar a canoa, não tá no São Joaquim, tá no Falcon. No título tá São Joaquim, na descrição tá Falcon. Meu, eu não quero falar, reclamar, tá ligado? Mas, pô, tá difícil o Fishing Plant, hein, velho? Bug, tradução errada, evento repetido. Mano, pelo amor de Deus, velho. O Fishing Plant precisa fazer alguma coisa, velho. Ó, tá aqui a canoa. Laguei até atrás, ó. Faz alguma coisa, Fishing Plant, que vocês estão... Tá demais, velho. Meu Deus do céu, velho. O que vocês estão fazendo com o jogo? Tão acabando com o jogo, mano. Puta esgrilo, velho. Vou bater com essa ninfa mesmo aqui. Eu tô mentindo, peguei uma erva daninha com a crenque aí, pô. Já bateu uma erva daninha aí, já. Já marca o spot. É... Vamos ver se vai contar aqui, né? Ah, mas agora tá marcando São Joaquim. Meu Deus do céu. Mano, eu não tô entendendo essa descrição disso aqui, mano. É São Joaquim, tá marcando São Joaquim. Vamos pra São Joaquim de novo. É difícil, viu? Sabe quanto fica disponível as missões do Stiling? Missões do Stiling? Missões do Stiling, velho? Que missões são essas do Stiling que você tá falando? Que eu nunca vi essa missão do Stiling aí. As missões que você tem tá tudo aqui, ó. Vai em missões e vai em atuais. Do Stiling? Ah, de arremessar lá, ó, que o Alexandre falou, tá. Tá, é missão de evento, tá bom. É do Natal, que você tem que arremessar as bolas lá de neve, né? Tá, é do Natal, não, tá certo. Valeu, valeu, Alexandre, que eu não lembrava não. Fala, Cid, beleza? Eu tenho a impressão que era lá mesmo. É, também era aqui, agora eu vi Falco aqui. Vou voltar pra lá de novo. É no São Joaquim mesmo. Porque lá do Falco eu já fiz antes, já fiz o ano passado já. Deixa eu ver se tá aqui. Vocês falaram que tá perto da Ilha das Carpas? Vamos ver se tá perto da Ilha das Carpas. Eu não enxerguei não. Ele também vai lendo o chat ali também, vou olhando pra cá, vai lendo pra cá. Quando você vê, você não tá vendo nada, né? Ver se eu enxergo alguma coisa aqui. Dá pra começar de novo ou não? Meu Deus do céu, o que você tá fazendo, meu filho? O que você tá fazendo? Deixa eu botar aqui, deixa eu botar isso aqui. O personagem tá preso aqui no bagulho, pelo amor de Deus. Rapaz do céu, cadê essa canoa aqui nesse lugar que não tô achando, não tô enxergando ela? É ali? Não. Maluco do céu, velho. Deixa eu ver se tá aqui, mano. Deixa eu ver se tá aqui nesse ponto aqui, que eu não tinha vindo pra cá ainda, né? Deixa eu ver, vai de barco até a frente do canhão e vira pra direita. É só chegar lá de barco, fica escondidinha no braço do rio. Mas dá pra ver ela do... Dá pra ver ela do... Da ilha? Se for da ilha, que eu vou na ilha. Na ilha mesmo. Eu não consigo enxergar, não. Tá na entradinha aqui? Mano, eu não tô enxergando, velho. Sem brincadeira. Rapaz do céu, mano.
Caramba, mano. Deixa eu ver aqui nessa outra plataforma aqui, então. Enquanto que ninguém pesca, é aqui. É que eu vou ter que dar de caiaque lá pra trás? Maluco do céu, mano. Não estou vendo nada. Vou pegar o barco e vou pra lá, porque não é possível. Ali pra lá eu já olhei, né? Não tá, né? Bom, eu vou seguir a dica do Pedro. O Pedro tá falando que tá lá, eu vou na dica do Pedro, porque eu não lembro não, mano. Eu não tô enxergando nada lá. Vamos lá. Será que o GPS do barco mostra onde é que tá o caiaque? Será que o GPS mostra onde é que tá o... Vamos ver se tá lá pra trás, lá. Meu Deus do céu. Eu tô ficando é cego, não é possível. Não tô enxergando nada. Vamos lá pra trás, né? Vamos rodar aqui, ó. Vê se tá lá pra trás. Ali é o final do mapa. Acho que eu nunca vim pescar aqui desse lado aqui. Ah, tá ali a canoa, ó. Tá aqui na frente aqui, ó. Já vi atrás do mato ali, ó. Já tá aqui atrás, ó. Nossa senhora, tem que vir de barco mesmo, velho. Olha só, tem que vir de caiaque ou de barco. Que filha das mães. Vamos ver se já pega esse baú já. Já pegamos? Vamos ver se. Espera que tenha dado sorte na primeira, hein? Vamos ver se é. Não. Que os caras são fogo, hein, velho. E aí, quem não tem caiaque tem que pagar o caiaque pra vir só pra pegar o baú. Tava nas costas mesmo. Qualquer dia eu vou fazer uma pesca aqui atrás aqui. Eu nunca vim brincar aqui. Quer dizer, eu já vim uma vez no torneio uma vez aí, mas um tempo atrás. Deixa eu tirar aqui. Vem baú, vem baú. Pensei que não fosse pescar mais baú, velho. Tô pescando baú de novo. Aí roscou, hein? É agora, hein? É agora, hein? Vem baú. Vem baú. Vem, baú. Ah, não, só casca. Eu não quero a casca do. Tô arrancando a casca do caiaque ali, mano. Tô arrancando a casca do caiaque. Roscou de novo. Pegar mais uma casca. Não. Casca não bateu, hein? Baú não tá batendo, baú. Vem, baú. Vem. Vem, baúzinho Bita. Vem, baú Bita. Vem, baú Bita. Ah, eu arremessei muito atrás agora. Vamos ver se enrosca ali. Vem, baú. Vem, baú. Vem, baú. É, ele precisa enroscar. Enquanto não enroscar, porque o baú ele é um enrosco, né? Quando ele enrosca, você pega. Não necessariamente só jogar no caiaque. Você pode jogar em volta dele também, que ele pega também. Aí, peguei. Fisguei o baú, hein? Fisguei o baú. Fisguei o baú. Falei que eu fisguei o baú. Fisguei o baú, velho. Beleza, vamos lá. É, só aquela afundada. Parece que encontrou todos os fragmentos da espada de Washington. Agora o Washington vai tacar a espada erguida agora, hein? É, restauração. Seja bem-vindo, William. William BG, bem-vindo aí. Restauração triunfante da espada. É hora de reivindicar a sua justa recompensa. Viaje até os Emerald e restaure a espada de Jorge. Então, vamos lá. Fogo de artifício. Levá-la. Comemore 4 do 4 de julho. Encontrando as balas de canhão. Disparando saudações militares. Tá, isso aqui é pra pegar ali o...
É pra pegar o outro lá. Não quero fazer isso aqui, não. Deixa eu ver. É, encontro o tesouro, a independência, restaurar. Tá lá em Nova York, né? Vamos fazer esse aqui. Esse aqui não vai dar mais nada pra missão, não, né? Deixa eu ver. Não. Tá, vamos lá. Restaurar a estátua de Washington. Vamos lá para Nova York. Ainda é lá, né? É, sempre foi lá, né? Acho que ainda vai ser lá, né? Lembrando, galera, mais uma vez aí, estou fazendo live na Twitch, que a live vai ficar gravada no YouTube, como eu estou deixando. Então, se você estiver vendo a live aí no YouTube, é live gravada, né? Se inscreva no canal da Twitch, que eu estou fazendo as lives, galera. O link vai estar aí na descrição, tá? Vamos lá para Emerald. Vamos lá para Nova York restaurar a espada de Washington. A espada de Washington. Eu já disparei aqui já o canhão. Aqui tem uns enrosco aqui, ó. Vamos tentar pegar uma bola de canhão aqui depois aqui. Aqui tem uns enrosco aqui bom aqui. Não esquece de disparar os canhões para você ganhar. É verdade. Disparar os canhões. Só que agora tá. Eu disparei uns ontem. Eu disparei uns no começo da live aí. Vamos ver se vai pegar umas balas de canhão aqui, ó. Vamos ver. Já vou lá na estátua já. Vou fazer qualquer tipo de trabalho aqui só pra ver se enrosca. Pera aí. Vamos ver se aqui pega. Vamos jogar ali, ó. Mas a bola de canhão, galera, que bala de canhão. A bola de canhão joga nos enroscos, tá? Joga nos enroscos, que é os enroscos que você pega a bola de canhão. Tudo que foi enrosco dos lagos aí, às vezes aleatoriamente pega também no fora também, mas joga nos enroscos aí. Deixa eu ver aqui. De repente bater mais um aqui. Já enroscou aqui já. Podia pegar. Fisguei. Não fisguei. Já passou, já vamos tirar. Vamos trabalhar até o final. Vamos ver se vem. Vamos ver se vem. Ah, deixa. Depois eu volto. Depois isso aí. Mas é isso aí. Vai nos enroscos aí que é de boa. Aqui já foi. Que não vou conseguir pegar, né? Vamos lá no. Vamos lá. Eu não lembro se tem que ir direto na espada ou se tem que ir lá pra esquerda lá, mano. Deixa eu ver agora. Não lembro se tem que ir pra esquerda ali primeiro ou se já tem que ir lá na estátua já. Deixa eu fazer um negócio que tá. O tempo tá estranho, né? Deixa eu adiantar aqui. Já tá pra 17 horas. Pra ficar visualmente mais, né? Que eu já não enxergo nada. Vou conseguir só de caiaque só. Não, deixa eu fazer aqui, peraí. Deixa eu ir com a popa do barco aqui. Deixa eu ver se eu consigo sair aqui. Aí, consegui. Restaure a estátua. Aê, restauramos a estátua. Tá abrindo a coisa aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. Obtém o mapa do tesouro. Pegamos o mapa do tesouro. A compra foi colocada na mochila. Mapa antigo. Encontro o tesouro da independência agora. Ô, seu Washington, obrigado, hein? Sua espada tá completa agora, hein? Dá pra você já. Vamos lá. Foi colocado no meu. Deve estar aqui embaixo, né? Mapa, não. Será que não coube no meu. Não, deve ter vindo direto pra cá, né? Nossa, o que isso tá fazendo aqui? É, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Foi colocado no meu inventário, né? Falou que foi colocado. Vamos lá. Cadê? Cadê?
Jogos, item, concha, pedaço. Tem nada no meu inventário. Navas especiais, verdade, boa. Navas especiais. Boa, Petro. Boa, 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 Gu. Tá aqui. Coordenada 85-31. Vamos abrir o 85-31, que ficou no lugar de Everglades. Vamos lá para Everglades agora. E gasta dinheiro, hein? Vai, viaja para lá e viaja para cá. E gasta dinheiro. Vamos lá para Everglades. Deixar aqui, Everglades, bora lá. Bora lá. Ainda bem que você já é melhor. Isso que eu tô com dinheiro agora, porque até o tempo. Opa, deixa eu ver isso aqui. Ah, não dá pra mim participar. Putz, que pena, mano. Eu não consigo mais participar desse torneio de BES, mano. Esse torneio que eu mais acho mais da hora desse jogo aqui. É tudo limitado, tem que esperar o outro que é de level maior abrir. Nunca consigo pegar o outro. Que ele falou mesmo? Quem não é não consegue fazer a missão, gasta muito, verdade, gasta pra caramba. O certo é assim, em cada mapa que você for, por exemplo, pescar os baús, é você pegar o dinheiro, fazer um farm naquele lago do que você gastou pra ir pra lá. Pra pelo menos não sair devendo, né? Ai, caramba, coceiro no nariz. É o 400k terminou zerado. Mas sempre que você for fazer evento, Pedro, faz esse esquema que eu te falei. Todo lugar que você for pegar um peixe específico, faz um farm de. Faz um farm naquele local, entendeu? Não, né, não sai de lá. Não sai de lá sem você farmar o dinheiro que você fez para você chegar lá, entendeu? Peguei a minhoquinha cascavel aqui. Ah tá, pera aí, agora eu preciso no mapa, né? 83, que é? Dá pra me ver. 83. Deixa eu ver aqui, pera aí. Deixa eu ver aqui. 83-31. Pergaminho antigo com mapa naval mal discernível que mostra as coordenadas 85-31. É 83. Do navio que afundou em algum lugar de Everglades há mais de 2 séculos. 85-31. 85-31. Deve ser mais ou menos aqui, ó. Deve ser mais ou menos aqui, ó. Nessa direção aqui, tá dando quantos ali? Deixa eu marcar uma boinha aqui, deixa eu ver. 85. Oh, mano, tô pegando a coordenada agora. Cinco, 31, mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos aqui. Vamos jogar lá. É 31 negativo? Não, é 31 negativo. Não, tá certo, 31 negativo. Ah, é negativo, mano. Pera aí. Eu não tinha reparado que era negativo. Aqui vai dar 150. Virgem Maria. Aqui vai dar positivo.
que vai dar positivo. Peraí, é 85-31, não é 31-85, né? Pelo menos aqui, 21-31. Será que é negativo mesmo? Porque 31 negativo aqui, mano. Caramba, mano. Eu não lembro não, mano. Sinceramente, não lembro é que faz não. Caceta, velho. Tem alguma coisa pra me digitar aqui mais rápido, não? Tem alguma coisa pra me digitar mais rápido? Deixa eu ver. Não tem, né? Não fala não. Pera aí. Deixa eu ver aqui. Pera aí. Não fala não. Eu tô mais perdido que outra coisa aqui, mano. Não é pra marcar não, pô. Deixa eu ver se eu consigo. Eu não consigo alterar, não? Será que eu consigo alterar? Deixa eu ver. Eu quero ver se eu consigo. Instalação de marcadores, peraí. É, navegação. Deixa eu virar o mapa aqui. Nossa senhora, eu vou ficar quebrando a cabeça aqui agora aqui. Na 85 negativo tá aqui, mano. Mano. O barco tá na terra, o barco? O barco tá na terra? É sério mesmo? Ele falou um barco afundado? Nossa senhora, que susto. Aí. Mano, pera aí, mano. Mais fácil eu vim aqui, mano. Pera aí, chega, mano, calma, mano. Dá oi pro pessoal, já viu, já. Pronto, já mais fácil vir aqui, ó. O que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que só pegar ele, só algum lugar aqui? O barco tá em todo ano no mesmo lugar, né, Petro? Todo ano no mesmo lugar. Aê, pô, fechamos. Ganhamos o quê? Só isso? Só isso? Ai, meu Deus do céu. Ganhei só ainda, ganhei uma jaqueta ainda. A qual foi colocado no armazém. Ué, pegamos a Swordcast. Precisa pegar agora o molinete, né? Agora precisa pegar esse molinetezinho aí, ó. 34 de... Bom, o moletezinho é só disparando a bala de canhão. Esse aqui é todo ano ele tá aqui, ó. Esse barco aqui, tá todo ano aqui. Tá mexendo o saco, você, Pedro. Vamos fazer o seguinte, galera. Eu vou deixar essa live aqui só pro Fishing Planet. Só pra, tipo, dá pra deixar no YouTube com a parte 2. E aí eu vou fechar a live. E daqui uma meia horinha no máximo eu vou voltar com uma live de novo. Aí vou trazer o Biomutante, jogar um pouquinho do outro game, que é bem legal mesmo aí pra vocês verem aí, tá bom? Bom, espero que vocês tenham gostado aí, mais uma livezinha, pelo menos pra dar um pouco de risada, pra esquentar um pouco, tá bom? Eu vou fechando a live por aqui. Quem está vendo no YouTube, mais uma vez, galera, estou fazendo live na Twitch, vou deixar o link na descrição, se inscrevam aqui na Twitch pra vocês verem a live, tá bom? Ô, Petrão, esse evento é o mesmo há 10 anos, pô, pelo amor de Deus, né? Por que você acha que eu já vim direto nessa plataforma aqui já? Bom, mas beleza, eu vou fechando por aqui, aí daqui a pouco, uma meia hora daqui a pouco eu volto, vou abrir o Biomutante aí, um outro jogo muito legal, galera, bem gostoso mesmo pra gente se divertir, tá bom? Deixa eu ver se tem alguém por enquanto aí fazendo aqui uma livezinha na Twitch, eu já faço uma live, uma raidzinha. Só um momentinho, enquanto isso, só passar um AD rapidinho aqui, que eu esqueci, sempre esqueço de passar AD.
Pera aí, deixa eu ver quem que tá fazendo aqui. Se tem alguém fazendo uma livezinha ali. Deixa eu dar uma olhada aqui, galera. Pera aí, deixa eu ver quem que tá fazendo live aqui. Tem algum brasileiro jogando o Forecast, tá lá? Não, o Forecast não começou ainda. Ah, tá o Holmes, olha lá o Holmes. O Holmes tá fazendo, acho que eu nunca dei uma raid no Holmes. Vamos dar uma raid no Holmes. Vamos jogar lá, vamos lá pro Holmes, chega lá. Dando aquele... aquele oi pra ir lá, se inscreve no canal do Holmes lá também. Belezinha, galera? E até daqui a pouco, galera. Nos vemos mais tarde, hein? Obrigado, uma boa tarde. Fui, hein? Fomos!